Ah, nem fudeiro que você é brasileiro, filho. Capo tá meado. Nossa, boa. Da puta. Deste jeito, né, boy? Vemos meu celular tem carga.
Cara, não tá saindo som aí. Ah, não, mas seu microfone aparecia aberto para o que você tava falando e não tava saindo nada. Ah, tá, é porque eu boto ele pra cima. Beleza. Aí cabe os ruídos. Ah, não deu, Uma cara. dupla. Ah, vou cair nesse lado aqui, ó. Vou cair lá do pé do galpão. Ah, cara, isso é uma QBZ, né? Tem pistola, hein? Ele tá vindo. Peraí, peguei um M16 agora. Cuidado, deu fogo. Ele vai ruxar, cuidado. Caralho, eu fui pra lá, o viado. Tá muito, tá colete 3 ralfado aí dentro. Dentro da casa aqui, ó. Na minha frente, eu tô olhando pra frente aqui. Muy bien. Nobito. Nossa, eu tava só com. Caraca, mano. Dei muito pouca bala nesse cara, velho. Ele Cara de 3, mano. Que isso? Ele só tinha uma bala de M4 e a mochila 3 só. tava bem ferrado. Tá muito ferrado. Ele só deu só porque ele achou o colete 2. Mochila 2 aqui, ó. Colete 3, quer dizer. Ué. Tava de Barry, mano. Nem joga essa bosta. Tá, mas é um lixo. Eu também não gosto. Agora que tem matado ele faz tempo ali já, mas. Fazer o quê, né? Só tinha 14 balas, guardei pro final ali, ó. Certo. Mas não era pra ter finado, eu matei. Para lá, hein, Patimok. Bala, mano. Vou pegar lá rápido um colete, um capa aí. Colete 2 aqui. Tenho certeza que vou achar o colete. Nossa, quantidade de bala de AK, velho.
tive uma mira ainda. Capa 2 aqui, ó. Tô fudido aí. Cuidado aí que o... agora os caras começam a vir aqui da praia, se for pra praia, né? Uhum. Entendi, tem. Tem. Tô muito low de bala, hein? Só tô com 120. Dá pra nós ir pra lá já, Lute, achar nos caras, eu tô vendo pra lá. Bora lá então. Os caras tão tretando eles lá. Tá muito longe, é safe? Não. Tá solo? Sim. Tá de cara, vou pegar. Ai, carai. No buffet, bicho. Tem muita coisa que interessa. Preciso de um... Pinha dura, véi. Vamos vazar. Porra! Tem cara nas casinhas, esse ali, ó. Na esquerda. Eu tô bom. Beleza, tomar um birico aqui, uma coisa e cuidado. Ah, tem cara. Não. Isso aqui é. Só as folhas. Aquelas casas ali, né? Do E, né? Sim. E aí na manhã aí pegar eles? Vamos. Tá nada. Toma mais um birico aqui. Ó, entrou na casa outra agora. Pula a janela, sim, pra cá, vai tomar. Vamos pegar o negativo deles aqui. Ó, vai na mãe, ó, quer ver? Ó como que pega a trouxa. Me viu. Filha da mãe. Aí te viu, fudeu. Thank you.
cara só? Eu só vi um. Então bora, bora, vamos chamar ele então, pô. Não está fazendo. Eu não sei cadê ele agora. Nossa. Tem outro. 160, 150. Nossa, ai que mentira, olha o ping, mano. Ah, esqueci do ping, caralho. Porra, dei o cara, tirei a cara também. Um, dois. Não dá, velho, não dá não, mano. Eu não gosto nem de jogar, mano, nesse bagulho aí. Já deu ruim, mano, porque é foda, velho. Cara, é doido, mano. Preciso rilar, agora... mano. Pô, tem que jogar essas armas fora aqui, pode ir lá. Já era. Não, foi bom jogar. O cara tava aberto, o outro. Aí deu ruim, né, vi? Aí deu ruim pra caramba. Era pra sair pra um lado. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Eu joguei mal pra caramba. E no aberto. Eita! Fala alguma coisa que eu cheguei agora. Hello, Eisenbahn. E aí? Oh, man, tá BR também? Yes. E aí, brother, onde é que você quer cair pra ganhar? Ah, você sabe, pode. Você que manda, eu só vou. Ó, oh, mas você quer cair safe? Tanto faz. Suicidar. Quer tretar, vamos tretar, tanto faz. Tô... Bora cair aqui, ó. Campo Bravo. Bora. Cai mais longe porque eu não sou muito bom. Tranquilo. Nem eu. Deu ruim então. Achei que você me. Achei que você me carregava. Quem dera. A gente se carrega, pô. Beleza. Um puxa um pouco o outro aí, tá bom. Isso aí, ó. Dois caras dá. Vale por um. É. Beleza.
galera tem mania de cair em campo bravo. Campo alguma coisa. Caiu na casa errada, acho que já era, mano. Já tem umas duplas indo pra lá, ó. Se dá conta. É uma dupla, viu? Mais eu vi uma dupla. É, eu vejo uma dupla só. Beleza. Vamos cair junto, lá naqueles prédios que a gente marcou. Tem mais. Tem mais? Tem mais uma caindo nas Ixi. minhas costas. É pra cá, hein? Tá. Caiu no começo a primeira dupla, ó. Você vai ter que matar o cara, velho. Tem arma. Ai! Aqui do lado. Boa, moleque. Caraca, tu me carregou, hein? Falei que tu era bom. Não, agora é sua vez. Hahaha. Vou catar a arma dele ali. Rezar pra achar um birico. Pode ir. Tem um kit aqui em cima. Tem uma M4 aqui, ó. Quer não? Não, Melhor que essa aí que você tá. vou pegar, mano. Não, Eu são preciso. duas. Não, duas Ah, tá, M4. beleza. Ah, tem um kit aqui. Aqui em cima o outro. Caralho, cara. Sei nem onde ver esse, mas tá bom. Consegue abrir a porta ali? Consigo. Ah, deixa. Cara, isso eu não vi de onde veio. Tá em cima da casa aqui. Dei capa, graças a Deus. Caraca, tá foda, hein? Ô, eu não sou ruim desse jeito, não, velho. O outro tá no 110, ó. Tá Acontece, vendo? mano. Acontece. Calça vermelha. Vou trocar com ele, não. Não de vida, nem dá. Eu não tenho kit. Tem um kit com você aí? Não tem. Tem que achar um aí. Tá lá no 110 de novo, cara. Em cima? 30 agora. É, cima de preto. Marquei ali, ó. SE no prédio em vermelho. O amigo dele também tá lá, de vermelho. Dois caras.
Caralho, tu vai sozinho. Vai sozinho, não. Volta aqui. Calma aí. Ah, tô fodido. Tirei o capa do cara. Joga safe, mano. Sem crise. Oh, não, eu vou morrer, pô. Esses dois caras aí, fuderam. Antes que ele fale alguma coisa, né? Deitei um. Aí eu tirei a cara. Aí morri pro outro. Quase matei 4, não deu. Preciso melhorar minhas táticas de ataque. Devia ter trocado de arma, eu tinha bala na UMP. Mas sigam as regras, né?
E vamos lá. E aí, beleza? Pode ser Samé? Pra você que nos acompanha, pelo jeito o cara não é tão bom não. Só pelo jeito que o cara. Mas eu espero, rezo a Deus que eu esteja enganado. Eu vou passar a merda aí, não adianta. Rolou, os caras lá embaixo. Meu, dois, quatro, seis, sete, oito, nove. Deve ter mais aqui. Ferrou, brother. Nossa, na hora que eu tirei a cara. Boa, matou o cara. Não volte ela, velho. Follow me.
Certo. Ah, que mentira, mano. Olha a vida que o cara ficou, velho. Que mentira, velho. Se ferrou. Tá vindo? Tá o bicho vindo. Não, louco, o cara ganhou. Ai, isso, matinho. Olá. Olá. Oi. Oi. Nossa, graças a Deus. Muito gringo aí. Muito. E aí, você é bom? Não. Por que não? Cara, eu erro muito, às vezes eu erro estratégia. Eu entrei em primeira pessoa pra ver se eu acho um cara pra me carregar. Então você se deu mal pra caramba. Então só marca então. Tanto faz. Tanto faz. Tanto faz pra mim também. Então vamos pro ratinho então. Onde? Ratinho, lá no final. Ah, tá. Meu Deus do céu, não tava vendo ninguém mais agora. Sai aqui comigo.
tá morto. Boa. Dali. Hoje é. Hoje é quinta, né? Carregou. Caralho, velho, eu preciso de bala. Do quê? Aqui tem 9mm, só que não tem espaço pra pegar. Agora eu peguei. Não tem o parceiro dele ainda. E o parceiro do que você nocauteou lá também, né? Uhum. Oxi. Tem um cara 350 indo pra casinha. Talvez ele venha pro galpão. 300 e o quê? 50. Putz, ele me viu. Tem gente? Tem. Nossa, minha vida. Ah não, velho. Semi-automática. Vai tomar no cu. Calma aí. Esse jogo é um filho do rapariga. Tem dois aqui junto comigo, ó. Vai me matar na frigideira. Nossa, velho, que demônio. Oh. Ô, louco. De novo? Aí se dá azar duas vezes no mesmo dia, daí... Então, sim. Aí desgraçou tudo. Suave então, marca aí. Em Tatimok, agora não sei se você vai querer cair, porque não sei se você vai querer ir comigo, mas pela marcar Tatimok. Vamos lá, vamos lá.
Matou os dois? Um só, o outro tá vindo. Tá chegando aí, tá chegando, tá chegando. Eu tô sem arma, pera, deixa eu pegar essa 12 aqui. Ah não, velho, tomou a capa. Ai meu Deus. Nossa, velho, esse servidor NE é horrível, essa desgraça, esse negócio. Ai, velho. Você deu azar duas vezes. Não, não, não. Molequinho dando rage aqui. Só cai e morre, cai e morre.
Pneu, CBR? Hello? Speak English? Enemy 100, 100. Tá atrás da casa. Ele vai ter que passar a ponte. Bridge. Cara, ele tá na televisão essa porra, essa música do caralho. Não era esse. O cara caiu, velho. Agora o negócio é não ser surpreendido, né, Joe?
Caramba, tu tá. Mas uma queda, que mancada. Tá, merda, eu tô fugindo. Nice, velho. Caraca, moleque, na gaizinha. Winner Chicken Dinner. Vem com o pai, papito. 5 kills.
Mestre granadeiro, Joe. Mestre granadeiro, pai. Vem comigo. Vem contigo, ó. É, então. Beleza. Vou jogar um CSinho agora, que já consegui ganhar. Vai com o Pat. Compartilha com os amigos.